na trilha errada, vamos voltar. Eu acho que peguei meu errado lá embaixo. Thank you.
dia descidinho, hein? Frente, chega, tá dando cãibra nos braços aqui. Esse homem tá na minha frente. Passei, ele me filmou lá pra trás. Esse avatar tem o teletransporte. Você tá doido, gurizada? Cadê a pala, Zelinho? Oh, levei uma pedrada, arrancou a pala fora, velho. Acredita? Do céu, prejuizinho do aeró. Não, ainda que quebrou só os pininhos, a pala ficou inteira. Tá guardada? Guardei lá na mochila dos piá. Já tá sendo lá, 788, vai estar essa silagem também. Todo esse conteúdo. Com muita gente de terra, ele tá dando. Olha só. Olha só. Olha. Olha. Essa senhora. Essa senhora aqui de Cidinha, bro.
chegando na surpresa, gurizada. Vocês estão com sede? É nóis. Chinão, Celinho 88, meu amigaço aí, gurizada. A gente vê só nas trilhas e nas internet. Isso aí, meu querido. Pessoalmente é difícil. Oh. Tá piscando aí? Tá. Tá, tá. Nossa, dá uma limpada aqui, ó. Você me apedrejou. Ô, oh, roia come barro. E hoje nós estamos de bruta, né? Olha. Bruta joga barro. Meu. Conta, Celinho. Conta como é que tá essa trilha do Java, cara, aí, cara. Posso te falar? É a primeira vez que eu venho andar na trilha do Java. Eu também. Eu tô muito feliz pelo convite, de coração, de verdade mesmo, em participar da divulgação. Mas posso te falar? Eu me encantei na trilha, não, cara. Não, a trilha... Você não tem noção, cara. Levinha, falei, gostosa. Já falei pro Avatar. A nossa trilha, nós esperava 300 motos. Passou de 450, é graças a pessoas como vocês. Olha, nós ficamos felizes em poder fazer a diferença aí. É isso aí, gurizada. Cara, pô, eu tô encantado. Eu tô encantado. Cara... Meu Deus! Bora! Não é uma trilha pesada, gurizada. É uma trilha bem de boa, passa por muito riacho, o chão tá uma maravilha. Olha aí, ó. Olha aí. Vamos pegar essa gurizada, hein? Vamos pegar essa gurizada.